Pois, malinha. Venho apresentar o desafio Patreon número 2. Ok. Portanto, já fizemos um que era de carros. Este é um FPS. Ok. O objetivo é matar alguns NPCs, apanhar uns cartões e chegar ao fim. No fim, o tempo mais curto, o jogador mais rápido um, ganha o desafio. Ok? E ganha uma Steam Key. Este desafio termina dia 3 de dezembro. Boa sorte aos Patreon. Algumas dúvidas que tenham, digam aqui ou então no Discord. Um abraço.